problema nesse caso aqui, desse carro, desse modelo, desse motor aqui, o 3R com motor que é equipado com uma peça num alternador, ele dá um problema, tá? Mas eu vou mostrar para vocês agora o barulho, como que é o barulho de tão alto que é. Eu vou dar partida agora só para vocês perceberem. Ó, vou colocar o microfone perto. Isso porque, ó, o barulho tá bem alto. A gente escuta bem nítido, né? Não sei se dá para perceber pelo microfone, tá? Ó.